avassalador em La Liga. É o quinto gol dele em 4 jogos. Dentro de casa, primeiro gol no Santiago Bernabéu, virando o jogo para o Real Madrid. O nome dele é Bellingham. Ele já mora no coração do torcedor merengue. Vira do Real Madrid no apagar das luzes. Bellingham, ele estava lá, a bola sorriu para ele, sentiu o cheiro do perfume. Bellingham, que contratação maravilhosa! O garoto de ouro que chegou para fazer o início realmente avassalador em La Liga. Impressionante! Esse começo de La Liga desse jogador inglês.